resolveu todas. Ah, ora, ora, mas que detetive espertinho você se tornou. Meu único erro, Cavaleiro das Trevas, foi ter superestimado um pouco a sua estupidez. Volte para o orfanato, detetive. Eu vou te desconstruir como um argumento filosófico bem fraco. Você acha que eu quero perdão? Você acha que eu estou desesperado, me culpando? Eu sou católico, mas acho a ciência mais importante. Essa confissão embriaga... Você acha que eu quero perdão? Você acha que eu estou desesperado, me culpando? Eu sou católico, mas acho a ciência mais importante. Essa confissão embriagada e patética não é sobre mim. Eu concordei, deixei ele me obrigar a ficar quieto enquanto trabalhava em minhas vacinas e curas. Então, seja quem for, não me julgue. Seja lá qual repórterzinho do Gotham Herald teve a sorte de apertar o gravar nesse aparelho. Não, isso não é sobre mim. É sobre ele. Ele piorou. Atualmente somos uma empresa farmacêutica só no nome. É tudo sobre armas. Algumas vão pro exército, mas muitas vão pras pessoas que o exército tá tentando combater. E agora o espantalho tá aqui. Eu sei o que estão fazendo. Estão pegando minha tecnologia, meu dispositivo de inoculação em massa e estão transformando em algo maluco, algo errado. Não vou deixar isso acontecer. Não vou mais fazer vista grossa. Essa confissão será meu epitáfio. A prova de que eu não estava contente em tentar compensar o bem que eu fiz pelo mal que ele causou. Se você está ouvindo isso... Doutor Sartorius, o Sr. Stegg gostaria de ver você. Identificação confirmada. Boa noite, Sr. Stegg. Batman dirigir por uma parede como se ela nem existisse. Achei que Bruce Wayne não tinha nada para fazer além de torrar a herança dos pais. Ele caiu demais no meu conceito. Ele ia botar todo mundo na linha.
que temos sobre a ex. É sempre a mesma coisa, né? Chega um moleque novo dizendo que vai matar o... Bom, Cavaleiro das Trevas, parece que você conquistou o direito de morrer por minhas mãos mecânicas. Mas vamos esclarecer que nós estamos no mesmo nível. Aliás, você literalmente não tem chance de sair vitorioso. Gostaria de poder dizer que achei essa nossa rivalidade unilateral intelectualmente estimulante, mas na verdade... Ai, você me entediou há muito tempo. Matar você aqui finalmente permitiria que eu me envolvesse em atividades mais construtivas. Adeus. Ninguém sentirá sua falta e você será esquecido. O que é o que é? É mecânico, assassino e totalmente vermelho. Vou pulverizar você. Tá aguentando? Tantas charadas. Não há como você ter resolvido tudo. Você falhou, detetive. Acertou mais uma. Continue. Fala lá, mais que nada. Responda a minha charada. Queima, Batman. Não, tem de novo. Opa, isso é constrangedor. Como você fez isso? Como resolveu todas elas? Não consegue pensar e atacar ao menos. Você foi superado. Consegui! Consegui mesmo! Quer dizer, é claro que eu consegui, claro. Já esperava. O que é o que é? Mecânico, assassino e totalmente vermelho. Qual cor você prefere? Você falhou, detetive. Ora, um colorido triunfante. Lá, lá, mais que nada. Responda a minha charada. Esta cor combina mais com você. Não? Tente de novo. Não devia estar aqui. Não devia ter chegado tão longe. Resolveu todas as minhas charadas. Como? Vou pulverizar você. Pronto para ser vaporizado? Você trapaceou. Vou arrancar uma confissão à força. Tantas charadas. Não há como você ter resolvido todas. Você vai virar cinzas. Obrigado, Batman, por me ensinar a eficácia da violência hoje.
Você foi superado. Você foi conquistado. Você é meu. O que é o que é? O que morreu? Você! Está difícil demais para você? Qual cor você prefere? O que é o que é? É mecânico, assassino e totalmente vermelho. Você falhou, detetive. Prepare-se para se desintegrar. Lá, lá, mais que nada. Responda minha charada. Vamos misturar tudo. Você vai virar cinzas. Esta cor combina mais com você. Como você fez isso? Como resolveu todas elas? Acertou mais uma. Continue. Acha que superou minha mente? Não vai superar meus punhos. Vou subtrair você desta equação. Pronto para ser vaporizado? Bom, rapaz! Digo, passe. Lute como se tivesse a metade do céu. Como eu adoro te ver fracassar! Você foi superado! Você foi conquistado! Você é meu! Você trapaceou! Vou arrancar uma confissão à força! Desculpe, Ed, mas parece que você está me enganando. Não! O que está fazendo aqui? Esta luta não é sua, gata! Ed, querido, foi você quem me convidou, lembra? E então me amarrou em uma cadeira. Não precisava ter vindo. E você age como se eu fosse ingrata. Tá aguentando? Errado! Ora, o colorido triunfa. Está difícil demais pra você? Lute como se tivesse a metade do cérebro. Queima, Batman! Que cavalheiro! Não devia estar aqui. Não devia ter chegado tão longe. Continue assim. Izuka. Malditas! Não, não, não! Meu plano! Meu plano! Acertou mais uma. Continue! Isso é constrangedor! Hora de dar uma repaginada. Peço desculpas, mulher gato, mas... veja, eu precisava provar algo. É
Este é o fim. Minha apoteose. Como você fez isso? Como resolveu todas elas? Acha que superou minha mente? Não vai superar meus punhos. Obrigado, Batman, por me ensinar a eficácia da violência hoje. Este é o fim. Minha apoteose. Vou subtrair você desta equação. Resolveu todas as minhas charadas. Como? Prepare-se para se desintegrar. Você trapaceou. Vou arrancar uma confissão à força. Não devia estar aqui. Não devia ter chegado tão longe. É mecânico, assassino e totalmente vermelho. Você se acha mais inteligente do que eu? Ah! Aguenta aqui. Você falhou, detetive! Tantas charadas! Não há como você ter resolvido todas! Lá, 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 mais que nada! Responda a minha charada! Resolveu todas as minhas charadas. Como? Tente me acompanhar. Qual cor você prefere? Decifre isso. Como eu adoro te ver fracassar! É o fim. Minha vitória. Minha recompensa. Lute como se tivesse a metade do cérebro. Não devia estar aqui. Não devia ter chegado tão longe. Não vamos perder mais tempo. Ele poderia contar com sua estupidez. Os robôs são indestrutíveis! Foi perfeito! Minha vitória perfeita! Sou um super-homem intelectual. Você não vai me vencer! Hora de dar uma repaginada! Que cavalheiro!
inteligente do que eu? Pode continuar? Continue assim. Vamos misturar com... Morrerei antes. Cuidado! De ser derrotado. Você acha que pode derrotar minhas e... Obrigado, Celina, por se arriscar e me salvar no último instante. Você é uma heroína. Estava tudo sob controle. Claro que estava. Agora, seja um bom rapaz e dê um beijo na sua heroína charmosa. Jogue limpo. Você nem está jogando. Não, não estou. Não mais. E o que isso quer dizer? Quer dizer que acabou, Celina. Quer dizer que não podemos... Não posso. Vou te ver de novo, não é? Ninguém verá. Gotham precisa de alguma coisa melhor ou pior para defendê-la. Precisa de um novo mito, de uma lenda mais poderosa do que posso ser agora. Uma lenda que só pode surgir a partir das cinzas do Batman. Tem coisas que não dá para fazer sozinho, Bruce. E outras coisas precisa fazer. Me liga se precisar. Não. Eu sei. Eu só queria dizer. Onde eu estou? O que está acontecendo comigo? É um homem inteligente, Alan. Sei que descobrirá. Não, não, não. Você trapaceou. A mulher gato trapaceou. Ela roubou a minha vitória. Uma luta que eu não poderia vencer. Isso não combina com sua definição de jogar limpo. Olimpo! Se não conseguisse passar pela codificação multicamada dos robôs, decifrar seus sistemas operacionais únicos e reprogramá-los no meio da batalha, não significa que poderia pedir ajuda. Você precisa de ajuda, amigo. Eu nunca preciso de ajuda com nada! Volta! Ele vai pegar a gente! Sem chance! Sai, Enigma. Ah, você poderia ter me trazido aqui bem mais rápido. Bem, o que é o que é? O que é verde, orgulhoso e levou uma surra? Veja só que hilário. Eu não vou precisar de advogado, seu guardinha incompetente. Eu vou me representar. Você esquece e é incômodo, Batman. Sempre que você conclui os meus quebra-cabeças, passo a saber um pouco mais sobre você. Em breve haverá uma charada que matará você. Acabou, Bot. Alfred, seu valentão, a cidade está segura. Ótimo trabalho, senhor. Como vai o seu complexo de Napoleão? O contingente de vilões em Gotham está controlado outra vez. O senhor pode ficar muito orgulhoso do que conseguiu.
A cidade vai lhe agradecer para sempre. É hora do Nightfall. Está tudo certo, senhor. O Batwing está a caminho do ponto de encontro no DPGC. Ficar trancado com alguém claramente insano é algo que vai além da minha inteligência. Pig quer vomitar. Sem charadas, sem truques. Suas charadas são uma cruel perda de tempo, assim como os tribunais de Gotham. Que prazer em vê-lo, Dent. Ainda confia as suas decisões àquela moeda ao invés de confiá-las à lógica impecável e inteligência cognitiva? Por que se importar com o herói mascarado? Nada seu vale a pena ser escondido. Linhas tortas. Ah, por favor, não seja prosélito comigo. Não tenho tempo para estas loucuras supersticiosas que você prega. Bruce Wayne, que homem bonito, se escondendo nesse traje como um grande presente. Rico ou pobre, pra mim não importa. A mansão Wayne é a primeira da lista quando eu sair. O cruzado benevolente sob aquela máscara é tão desorientado quanto você, Batman, e igualmente pronto para morrer. Ora, se não é o bilionário Bruce Wayne, pode acrescentar a cobiça à sua longa lista de pecados. Pelo jeito, nós dois temos nossos segredinhos, não é, Batman? Eu nem imagino que o seu envolva queimar metade da cidade. Os policiais daqui parecem estar segurando a onda e muito bem. Não imagino alguém de fora sendo tão benevolente. Vai ser a sua última noite nessa cidade, Riquinho. Aproveite enquanto pode. Oi, Sr. Wayne. Que noite você está tendo, hein? Deve ter tido a chance de pensar em me jogar aqui. Se arrepende, não é? Dá pra ver. Tô pensando aqui, quando eu e os meus amigos sairmos, a primeira parada vai ser a mansão Wayne. Uma reuniãozinha. É melhor usar a grana do papai pra mudar o rosto, playboyzinho. Porque todo mundo vai atrás de você agora. Sabe? Descobri que você era o Bruce Wayne foi a melhor notícia da noite. Chamo o Cash. Vou lhe meter um processo. Desmascarado perante o mundo. Na próxima, você perde sua vida. Desmascarado perante o mundo. Na próxima, você perde sua vida. Então, debaixo dessa máscara, você é só um moleque rico. Ei, cada um com seu vício. Ainda não entrei lá para ver o espantalho. Deve ser uma visão impressionante. Parte de mim queria ver ele morto antes. Mas ver ele sofrer é ainda melhor.
melhor Halloween. Vamos até a loja comprar umas fantasias pra gente. Coitado do Batman. Já não tem mais aquela parada de mística. Nada. Novidade é essa de você não falar o nome dele? Não finge que não tá com medo. Beleza. Batman, pronto, falei. Viu? Cadê ele? Nem sinal, aquele mané fugiu também, como se soubesse o que é melhor pra ele.